O projeto que prorroga o prazo do Refis até o dia 23 de dezembro foi aprovado por unanimidade. O desconto para pagamento à vista será de 75% sobre os juros e multas. A proposta ainda depende da sanção do prefeito Marcos Trade para começar a vigorar. Eu não vejo o porquê do prefeito vetar, se já foi uma construção, vamos dizer assim, em quatro mãos. Para poder ter essa prorrogação e dar esse benefício à população, para poder ela ali ter essa, utilizar o 13º para esse fim. O plenário ficou lotado na sessão desta quinta-feira. Muita gente compareceu à Câmara para acompanhar a votação de outro projeto, que já gerou muita polêmica. O Plano Diretor de Desenvolvimento Urbano e Ambiental divide a cidade em macrozonas e institui normas de ocupação do solo de acordo com as características de cada região. Esse projeto vem sendo discutido desde 2016 e até agora não há consenso quanto a alguns pontos da proposta. O principal é o coeficiente de aproveitamento, que nada mais é que o tamanho da edificação que o proprietário pode construir no terreno. No projeto original, os índices variam de 1 a 5. Coeficiente 1 significa que num terreno de 1.000 metros quadrados é permitido construir 1.000 metros quadrados. Coeficiente 5 permite a construção de até 5.000 metros quadrados. Caso o proprietário queira fazer uma edificação maior que o permitido, terá que pagar uma taxa para a prefeitura. O Ministério Público Estadual defende que toda a cidade tenha coeficiente 1 de aproveitamento, o que afetaria diretamente o setor da construção civil. Depois de inúmeras reuniões e audiências públicas, o texto ganhou emendas dos vereadores. O projeto original, ele foi aprovado por unanimidade e por aclamação no CMDU. E 51 entidades apoiaram a discussão. Então, a proposta de todas as entidades é que seja aprovado aquele projeto original que veio para a Câmara. Agora, ele foi alterado e essas alterações nós não sabemos quais são. Essa é a preocupação. Representantes da Associação Comercial Industrial de Campo Grande também reclamam. A gente só teve acesso ao texto e às centenas de emendas que foram apresentadas agora de manhã. Não dá tempo de analisar para votar daqui a pouco. Então o que a gente está tentando aqui na Câmara é exatamente pelo menos uma semana para a gente poder analisar, para subsidiar os vereadores, para que eles possam votar com bastante consciência. Não é democrático nem republicano essa falta de transparência em relação ao texto final do relatório e às emendas que foram apresentadas. Até porque a sociedade teve mais de 200 audiências públicas para chegar num texto final que agora está sendo alterado por essas emendas. Segundo o presidente da Câmara, vereador João Rocha, a votação do plano diretor segue os trâmites normais previstos no regimento interno da Casa de Leis. Nesse momento está dando publicidade. Após essa leitura, os vereadores vão discutir se eles entenderem que tem que haver discussão. Após a discussão, nós colocamos o relatório em votação e ele sendo aprovado, ele é incorporado ao projeto. E após incorporado ao projeto, vai ser discutido o projeto com o relatório incorporado e posteriormente votado. A vontade é que nós possamos já resolver, votar e aprovar e entregar para o Executivo essa importante ferramenta.